Oi, tudo bom? A vida do chefe dos estagiários, que no caso sou eu, é muito difícil. Eu preciso entregar relatório, eu preciso entregar resultado, eu preciso coordenar os meus estagiários e todas essas coisas me deixam muito estressado. E é por isso que eu resolvi hoje sair da rotina e fugir um pouco do ambiente da agência, justamente para repensar todos os meus processos e todas as minhas entregas. Falando nisso, você já parou para pensar qual a diferença entre processo e rotina? Rotina é tudo aquilo que você faz por hábito, que você faz no automático sem pensar muito. Por exemplo, acordar todo dia no mesmo horário ou ir dormir todo dia no mesmo horário, isso acaba que é parte da rotina. E processo nada mais é do que um método que faz com que as suas tarefas elas tenham um padrão de qualidade, né? Ele cria um checklist e você cumprindo esses checklists, você consegue entregar um padrão de qualidade em todas as tarefas que você realizar. Bom, e é isso. Se você ficou curioso, se você quer saber um pouquinho mais sobre esse tema, acesse o link que tá aqui na descrição. Eu vou descansar e vou trabalhar mais um pouco. Espero que você aproveite seu final de semana e até semana que vem. Valeu!